professora de educação física vai ser a juíza. Ela não entende nada de ciência. No meu país, todos somos cientistas. Até meu encanador ganhou o prêmio Nobel. Seu país não faz muitos cientistas. Sempre precisa de mais. Você deveria ser um cientista, Victor. Ninguém gosta de cientistas. Eles gostam do que a ciência lhes dá, mas não das perguntas, não. Não das perguntas que a ciência faz. Eu tenho uma pergunta. É por isso que você é um cientista.